Fala pessoal, aqui quem tá falando é Tyrone do canal Tycraft 000. E pessoal, hoje estarei trazendo esse aplicativo aqui, ó, Toque para o seu celular. Você baixa pela Play Store mesmo. E esse vídeo é mais para pessoas que gostam daquele toque Wister da Samsung, que é aquela SUVzinho, né? Então você baixa ele, quando você baixar você entra no aplicativo, né? Esperar entrar aqui. E você baixa pela Play Store mesmo, é muito fácil. E aí galera, quando eu entrar aqui, você desce lá no final. Pode descer. Pode descer muito mesmo lá embaixo. E lá embaixo vai estar ele, ó. Aqui, ó. O Easter. Bom, e para você definir para suas mensagens, você vem aqui nessa setinha. E vai ter aqui, ó. Definir com SMS notificações. Postar de classificação PPC. E pronto, galera. Já vai estar aí já vai estar aí como o WhatsApp, Facebook, já está tudo igual ao Samsung. E galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado aí, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal e fui!